Porsche de Ana Maria Braga deu babado. Eu sou Christian Pior em mais uma festa de luxo e glamour dela. Ela que é a maior cantora do Brasil, vende horrores de disco, tem helicóptero, avião, iate, closet e frigobar. Ivete Sangalo, colega. É, geminiana, tá grávida. Fechou um restaurante de luxo aqui em Salvador. Espia só, festa fantasia. Diz que vem Xuxa, diz que vem Alcione, diz que vem muita gente. Agora uma dúvida. Como é que é o Carlinhos Brau fantasiado? Não entendi. Você faz o quê da vida? Sou cantora. De axé? É. Ela fala com a gente e o peito vai encostando, uma distância. Canta o seu hit da Billboard. Isso é backing vocal, eu tenho certeza. Você é prima de primeiro ou segundo grau? Primeiríssimo, irmã. Quando a Ivete era pobre, ela pegava roupa emprestada de você e vice-versa. Isso, exatamente. Vocês pegavam o condicionador velho? Aí colocava água e sacudia pra render mais. Isso aí. Por isso que o cabelo ficou assim. Pois é. Coragem. Vamos limpar o batom do dente. Boa. Nada demais. Branca de Neve do século XXI não coloca maçã na boca. O que ela morde, que é moderno? Ela adora maçã também. Principalmente pra cantar, limpa as cordas vocais. Tem outras coisas também que limpa as cordas vocais, se você não sabe. Copie Maíra do BBB, colega. Olha, você tá de cangaceiro ou escoteiro? Que é Lampião e Maria Bonita. Quem que é Maria Bonita? É bonitona aqui. Lampião, Maria e Bonita, colega. Por que veio sozinho um homem com tanta beleza? Tô à procura aí. Achou, colega? Procura acabou, Christian Pior chegou. É pegar e alargar. Beleza, tudo certo. O que é isso? É... Como é? Sari, como é? Oi, a loira tentando explicar a fantasia. Que pataquada é essa, mulher? Resume essa fantasia que eu não entendi. O que quer dizer isso? Gente, a novela da Globo. Eu só vejo TV a cabo, colega. Araqueto, tudo bom? Ei, Zaraqueto. E agora é atual o quê? Eu sou carreira solo, tô fazendo carreira solo agora. Tá precisando de um assistente, compositor, coreógrafo, bailarino. Assisto sempre o seu trabalho, mas no momento não. Canta um pedaço de sua música de sucesso, o hit da Billboard. Várias pra... músicas de sucesso. Qual é que você mais gosta? Oh, aê, aê, oê, aê, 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 aê. Glória Maria, colega, adorei a roupa. Que fantasia é essa, doida? Menina, tá poderosa. E o cabelo tá lindo. Volta pra tela, eu gostava de você no meu domingo. Volta pra tela, Glória. Glória, volta pra tela, pelo amor de Deus. Você tô na tela. Mas volta domingo à noite. Glória, dá um beijinho que eu te adoro. Beijo. Tá morando agora. E aí você já vai se aproveitar que a Ivete vai estar pra lá de Bagdá e já vai... Sugerir um dueto? Respeite, meu filho, eu chamo meu namorado. Deixa a Ivete com o namorado dela. Não, um dueto de musical, só pense sacanagem. Tomate é um legume ou uma fruta? Cara. Aí eles iludem a gente. Comer que é bom nada, né? Chuma, colega! Ai, ué, amor. Que roupa é essa provocante? Era um embromation. Você tá solteira ou tá casada? Solteira. Você tá de gata grávida? Tô de Ivete grávida, olha, gostou. Quem é o pai? O Amin ou a nós? A nós, a nós. Turn around, deixa eu ver o corpo. Ai, gente, que corpão, Chuma. Casada ou solteira? Solteira. Por isso que tá com esse vestido piriguete, bem. Se tivesse casada, quem demora mais pra falar? O baiano ou o David? Olha, olha aqui. Olha aqui, mas eu fui pedir um sanduíche lá no hotel. Olha. Quem que é pra você que dançou toda agora falar tanto, colega? Ai, irmão. Você virou evangélica, sua louca? Claro não, Deus é a base de tudo. Minha... Deus, a gente não é nada. Gostei! O povo rebola, rebola e usa a base Deus. Gente, a melhor parte do corpo de Cristiano Oliveira, gente. Eu tô filmando exclusividade, é linda. Ai, desculpa, tá filmando seu melhor ângulo. Ai, não faz a onça brava! Eu tô com medo dela. Eu gosto de você, eu também. Ai, ela tá me pegando, ela tá me unha. Me faz virar homem, faz alguma coisa comigo, me ajuda. Bate, amiga. Peitinho. Ai, que horror! Oi, governador. Tudo bom, colega? Tudo bem, tudo bem. Por que você tá indo embora tão cedo? Temos que trabalhar amanhã cedo. Ah, domingo na Bahia alguém trabalha, governador? Olha, amanhã é. Xuxa saindo, momento de grande emoção. Zafira e Sasha. Xuxa, aquele alô pro Pânico de novo! Xuxa, oi pro Pânico de novo! E o
beijo do Vesgo, de novo. Xuxa, o beijo do Vesgo. Ai, que horror, gente. Olha, ela obrou pra gente, colega. Não é aula de português pra você ir embora, fica. Como? Não é aula de português pra você ir embora, fica. Ai, meu Deus. Tá louca, vamos ferver. Fica na paz. Eu já tô na paz, colega, na passiva. Oh, meu Deus. Moment of big emotion. Ela tá chegando, a Ivete. E nós do Pânico trouxemos o presente para a Ivete. Colega, dá um beijo. Finalmente, grávida vai parar com o trailer. Eu trouxe presentes pra criança. Olha, eu trouxe uma mamadeira, uma coisa axé, gostou? Adorei, é uma mamadeira do Olodum, chique. Olha, mini birimbau, não tô ensinando nada do pai, colega. Adoro, coincidiu que o pai veio de capoeirista. E pra você, olha, colega, um bebezinho. Me conta uma coisa, você vai cantar música de Niná ou axé de Niná? Olha, por mim já nasce ao som da timbalada. Vai ser aquela coisa, uma criança micareta. Uma criança totalmente carnaval fora de época. É verdade que a Xuxa foi embora porque a Sasha bebeu e ficou doida? Ave Maria, Léo. Por que o povo foi embora cedo, a Carla Pérez? Ela foi, Carlinha foi fazer show. E Xuxu também, amanhã ela grava cedinho lá no Rio. E ela vem de jatinho. Ah, não, ela pode. Ai, que chique. Meu sonho é ter filho, mas eu não consigo de jeito nenhum. O que que eu faço, amiga? Só arranjar um marido, boba. Já arrumei, mas ele só quer meu dinheiro, amiga. Bate, colega. Peitinho. Ah, danada, adorei. Ivete, o parto vai ser natural ou cesárea, sua louca? Eu espero que seja natural, né? Não tem... faz isso, dói mais que depilar virilha! É porque você não sabe o que eu já passei. Adorei! Ana Maria Braga, aprende com Ivete. Ela dá atenção pra todo mundo, gente. Menina, que é essa máscara? Qual é seu nome? Wanda Guerra. Você voltou da guerra? Tira a máscara, mulher de Deus. Põe a máscara, pelo amor de Deus, Wanda Guerra. É com você, Emílio. Christian Pior. Momentos de grande emoção.